Hoje eu vou ganhar uma surpresa. O que será? Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. Agora vamos ver a surpresa. Amiguinho, vamos fazer uma mágica. Aparece a surpresa. Abracadabra. Oh não, oh não, oh não, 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 não. Amiguinhos, eu ganhei uma bueba, uma bueba. Não sei como é que abre. Vamos abrir. Vou colocar um pouquinho da rosa. Legal. É feijão? Essa também tá boa. Tem posso, né? Senão como é que vai? Exame. Colocando forte, colocando forte. Nem fez um pão ainda. Fez um pão. O pão que eu comprei pra Sofia. Você comprou naquela, você comprou naquela loja onde vende exame? Uma bueba. Se inscreva no canal.